Oi, gente, hoje me convido bem rapidinho aqui para esclarecer algumas coisas para vocês, algumas dúvidas que surgiram logo depois que eu soltei o meu último vídeo, que é o vídeo do detox, do shampoo e do bálsamo detox. Então vim aqui trazer o meu posicionamento para vocês. Muita gente que faz alisamento, que faz progressiva, ou que faz botox, ou que faz selagem, ficou na dúvida se poderia ou não estar utilizando uma linha de detox no cabelo, com medo de que saísse o efeito de alisamento, né? Será que shampoo detox, shampoo anti-caspa, shampoo anti-resíduo, eles retiram a progressiva do cabelo? Para começar, eu indico para vocês que esse tipo de shampoo, eles devem ser utilizados para momentos específicos, né? O shampoo detox, por exemplo, eu aconselho você a estar utilizando sempre pré-tratamentos. Então, antes de estar fazendo um tratamento capilar no seu cabelo, você utilize o shampoo detox. Ou se você não tiver o shampoo detox, você pode estar fazendo também um detox no seu couro cabeludo e no comprimento dos cabelos com argila. Tanto o shampoo detox quanto o tratamento de detox com argila no cabelo, ele vai purificar o seu couro cabeludo, vai purificar a sua fibra para estar recebendo aquele tratamento. Ele deve ser feito em todos os tratamentos que eu vou realizar no cabelo? Não. Eu recomendo você a estar fazendo detox ou detox de argila no cabelo quando você estiver na etapa de reconstrução ou quando for fazer uma cauterização, que são tratamentos mais profundos. No caso da hidratação e da nutrição, não tem necessidade. O anticaspa, como o nome mesmo já diz, você deve utilizar se você sentir que o seu cabelo está com as casquinhas lá no comprimento do fio, né? Que é a caspa, aquelas casquinhas que criam no comprimento do fio. Se você tiver seborreia também, que é quando você coça assim no couro cabeludo e sente sair aquela massinha, né, do seu couro cabeludo, então você pode estar utilizando aí um shampoo anticaspa para fazer esse tipo de limpeza. Utiliza ele, vai utilizando até você sentir que tá eliminando o que tá saindo. Se você utilizar muitas vezes e perceber que não saiu, eu te aconselho a procurar um dermatologista para estar verificando mais a fundo aí qual é o problema, porque só o shampoo não vai resolver. Já o antirresíduo, eu aconselho vocês somente em caso de procedimento químico, antes de realizar o seu procedimento químico, que é progressiva, selante, botox. É claro que se você não tiver na sua casa um shampoo detox ou um shampoo de caspa para resolver esses outros probleminhas aí, pode estar usando antirresíduo, nesses casos, mas são poucas vezes, gente, só nos casos específicos mesmo, tá? Esses tipos de shampoo, gente, o uso contínuo desses tipos de shampoo, ele vai fazer uma alteração ali no seu cabelo. Ele vai tirar a proteção lipídica que tem no seu couro cabeludo, que todos nós temos. Tem gente que produz em excesso e tem gente que produz menos, mas todos nós temos uma proteção lipídica no couro cabeludo que também transpassa para os fios, que faz com que proteja esse couro cabeludo e a fibra capilar. Às vezes um cabelo é muito mais oleoso porque ele produz muito mais isso, e quando o cabelo é mais seco, ele produz menos, mas todos nós produzimos, tá? E se você utiliza esses shampoos em excesso, eles vão retirar isso da sua cabeça, do seu cabelo. Essa proteção lipídica, ela vai fazer a sua cutícula manter ali no estado normal dela. Se você utiliza muito shampoo de limpeza profunda, shampoo detox, shampoo para caspa, o que que vai acontecer? Ela vai começar a deixar essa cutícula mais aberta, descolada, e o seu cabelo vai ficar mais rígido, vai ficar mais ressecado e áspero esse cabelo. O fato de deixar ele áspero, de deixar ele sem vida, porque ele perde o brilho também, vai dar um voluminho nele, o que dá a impressão de que está retirando a química do cabelo, de que o seu cabelo está perdendo a progressiva. Mas não, gente, isso não acontece. Esses shampoos, eles não têm poder de retirar a química do cabelo, eles não conseguem retirar, eles não têm ativo nenhum que quebre o que já foi feito ali de química no seu cabelo, tá? Esses shampoos, eles são mais fortes, eles vêm para fazer uma limpeza mais profunda no cabelo, e se você usar eles de forma correta, como eu disse, só nos momentos que realmente precisar e vir seguido de algum tratamento bem legal, não tem problema nenhum, não tem contraindicação, tá? Se fosse assim, né, gente, para retirar fácil assim uma progressão do cabelo somente com o uso contínuo do shampoo, as nossas cacheadas maravilhosas não precisavam entrar pelo processo de transição capilar, né? Tendo que cortar o cabelo para voltar à forma normal.
Então, uma progressiva bem feita, ela com certeza não vai sair do cabelo por conta do uso de shampoo anti-resíduo ou de qualquer outro shampoo mais forte. Se acontecer, é porque realmente o processo de alisamento não foi feito da forma correta. Enfim, a dúvida era essa. Eu espero que eu tenha esclarecido alguma coisa aí na cabeça de vocês. Espero que vocês tenham gostado da dica aí do vídeo. Já sabe, se inscreve aqui no canal se ainda não é inscrito. Deixa aquele like se você gostou. Um beijo e até o próximo. Tchau!